Não só eu, mas todas as atletas que de alguma forma sempre batalha para que a modalidade cresça de um modo geral, a gente espera que a gente possa deixar uma impressão muito boa em todos os sentidos, né? Para que daqui a alguns anos isso possa servir de exemplo. Então, a gente espera muito da torcida, espera muito de grandes jogos e através disso fazer com que seja algo inspirador para as crianças, principalmente. Bom, o que me inspirou a jogar futebol foi o convívio com a minha família, né? Desde pequena, eu sempre tive esse contato com a bola. Todos os meus primos sempre jogavam e acabei me interessando muito novinha. E eu não tive tantas oportunidades de ver uma Copa do Mundo quando eu era criança, feminina, eu quero dizer. Então eu tive a oportunidade já quando eu fui para a seleção e, enfim, como atleta, né? E é lógico que eu sempre tento me motivar vendo algumas imagens das outras edições, né? Principalmente aquelas que marcaram de alguma forma positiva. Ah, para a gente representa sem dúvida mais uma oportunidade que a gente vai ter de jogar uma grande competição. Já tivemos a prova que, por mais que a gente desempenhe o nosso melhor e chegue a alcançar algo que jamais tínhamos alcançado em outras edições, como chegar a finais, tá sempre em destaque, não mudou totalmente a forma com que as pessoas lidam com o futebol feminino no nosso país, então é uma oportunidade para que a gente possa sonhar com dias melhores, né? Então a gente vai em busca do título, sem dúvida, porque é de grande importância para a nossa modalidade e também para a nação toda, para o Brasil inteiro, de um modo geral. As equipes que, sem dúvida, sempre nos dá muito problema, Alemanha, Estados Unidos, a França está com uma boa equipe, Suécia, Japão, são grandes equipes. Então, por mais que tenhamos uma rivalidade um pouco maior com os Estados Unidos e Alemanha, não dá somente para resumir entre as duas equipes. Tem outras equipes que podem chegar e fazer a diferença e dar trabalho. Mas a nossa expectativa é que a gente possa superar, né, as adversárias, independente da equipe que iremos enfrentar, e chegar até o final em busca do título. Esse é o nosso objetivo.